IMPA é o Instituto de Matemática Pura e Aplicada. Ele foi fundado há 70 anos, em 1952. A ideia, na época, era trazer a matemática de ponta, a pesquisa, né, a produção de matemática nova no mundo, para o Brasil, que era uma coisa que ainda não existia como existe hoje. Mas, com o passar do tempo, o IMPA foi adquirindo várias outras funções, por exemplo, divulgação da matemática, formação de novos pesquisadores e de professores. E hoje tem outras atividades ainda mais, como a UBMEP, né, que é uma Olimpíada de Matemática para as escolas públicas e para as privadas também. E agora o nosso Centro Pi. Centro Pi é um nome que é um trocadilho. Tem a letra Pi, que a gente usa muito na geometria, né? Pi é a área do círculo de diâmetro 1. Mas Pi para a gente aqui é projetos e inovação. Então a ideia do Centro Pi é pegar a matemática de ponta que o IMPA desenvolve e trazer para mais perto da sociedade, sejam instituições do governo, sejam empresas ou outro tipo de colaborador externo. O nosso projeto com a DASA, na verdade, é um projeto muito maior do que o IMPA e a DASA. Ele inclui também o LNCC, o Laboratório Nacional de Computação Científica em Petrópolis, inclui o Departamento de Estatística da UFRJ e o Departamento de Informática da Unirio. É um projeto com financiamento da FAPERJ, projeto grande, né, uma rede de colaboração que a gente estabeleceu, para progredir no problema de processar imagens de ressonância magnética, que são usadas em várias especialidades médicas, né? E a gente quer usar a computação, a inteligência artificial, para fazer um processamento melhor, mais seguro, mais eficiente. O objetivo da inteligência artificial é fazer o computador aprender uma tarefa manual de forma automática. Então, por exemplo, no YouTube, quando você está assistindo um vídeo, você recebe uma recomendação. Essa recomendação não é feita por um humano, ela é feita por uma inteligência artificial que aprendeu através de exemplos a fazer recomendações de vídeos. O primeiro projeto em que a gente embarcou é o do líquido amniótico. A gente sabe que o líquido amniótico é muito importante para a saúde do bebê. Tanto o líquido de mais quanto o líquido de menos tem um efeito nocivo na gestação. Então a ideia era usar algoritmos de inteligência artificial para calcular o volume de líquido amniótico nos exames, que a DASA já faz, ou outras empresas eventualmente, e fazendo cálculos seguros, precisos e com uma margem de erro tolerável. Então, nesse projeto a gente tinha três objetivos. Em primeiro lugar, a gente queria usar os dados que a gente recebeu do nosso parceiro, da DASA, para montar um programa de computador que fosse capaz de pegar o talento do médico e, dentro desse programa, digamos, dividi-lo pelo Brasil. Então, e que replicasse essencialmente a precisão desse médico em analisar o volume do líquido amniótico. Em segundo lugar, a gente estava muito interessado em fazer o que os médicos fazem com a mesma precisão, só que de maneira muito mais rápida. Então, essencialmente, pegar algo que toma hoje muitos dias, potencialmente, para ser feito, e comprimir esse procedimento em poucos segundos, de tal maneira que, antes mesmo da gestante sair da máquina de ressonância magnética, o médico já tivesse uma boa estimativa do volume e, por exemplo, se for o caso, encaminhá-la para exame subsequente. E, em terceiro lugar, a gente queria não só fazer uma estimativa do volume, mas, além disso, ter uma margem de erro que a gente pudesse providenciar para o médico decidir se valia a pena tomar uma decisão em relação à seriedade da patologia ou não presente no exame. A gente começou por aí, reunindo uma equipe da DASA e do IMPA, né, que envolve alunos, pesquisadores daqui, médicos da DASA. E, com bastante esforço, a gente conseguiu fazer um progresso bastante rápido. A gente agora tem um programa pronto que os médicos podem utilizar, seja lá onde for, que facilita esse cálculo. Para um humano pode demorar bastante, mas para o computador é feito em alguns segundos. O pessoal da DASA ficou muito animado com o resultado desse projeto em duas frentes. Em primeiro lugar, a precisão do programa de computador que a gente entregou para eles, mas em segundo lugar, pela velocidade com que a gente consegue fazer a estimativa de volume de líquido amniótico. Ou seja, pegar algo que antes tomava várias horas ou dias para esses médicos e que agora eles conseguem fazer em poucos segundos. As pessoas têm falado muito de algoritmo como se fosse um vilão, como se fosse algo que serve só para espionar a gente ou para tomar decisões ruins que o ser humano devia estar tomando ou para atender a gente quando liga para o saque da empresa e encher o saco. Na verdade, não é isso. Algoritmo é aquilo que a gente chama de receita de bolo, né? É você pegar uma tarefa e expressá-la de uma maneira bem clara que até uma máquina pode executar. E algoritmos podem servir para muitas coisas. Aqui a gente tem desenvolvido algoritmos e métodos para salvar vidas, para melhorar o cuidado com o bebê na gestação, para tratar da mulher que está com risco de câncer de mama. E algoritmos podem servir para muitos outros fins, ajudar uma empresa a lucrar mais ou ajudar os funcionários a trabalharem melhor.
Então, o algoritmo veio para ficar, já existe há muito tempo, com toda a computação que tem no mundo, a gente vai ter cada vez mais algoritmos rodando, e aqui a gente quer fazer os algoritmos que vão realmente ajudar as pessoas. O que mais me chamou a atenção é ver quão capaz realmente o computador é de aprender uma tarefa. E com tão poucos exemplos, ele consegue reproduzir o que um médico bem experiente faz no dia a dia. A gente fica muito animado com um projeto como esse por vários motivos. Em primeiro lugar, por poder trabalhar com um parceiro como a DASA e receber um volume de dados que é raro de se ter no mundo da medicina. Em segundo lugar, por conseguir aplicar os nossos conhecimentos teóricos no mundo real e, de fato, conseguir fazer uma diferença, ter um impacto muito concreto na saúde de gestantes pelo Brasil. E, em terceiro lugar, porque com isso, num projeto como esse, a gente consegue também treinar a próxima geração de matemáticos, estatísticos, cientistas da computação, que vão ser capazes de pegar esse tipo de ideia e estender para horizontes que hoje talvez não sejam claros para a gente. E talvez por isso mesmo a gente fica tão animado com as chances da evolução futura desse projeto. Eu sou matemático de formação e eu nunca esperaria trabalhar com um assunto de medicina. Então, eu nunca nem sabia o que era um líquido amniótico. Então, descobrir isso é bem legal. Entender a importância disso na vida de uma gestante foi bem legal. A gente tem umas perspectivas muito legais para o futuro desse projeto. Em primeiro lugar, porque do momento que a gente fez a parte do líquido amniótico, naturalmente surgem outros projetos voltados para o feto também. Por exemplo, medir o tamanho da cabeça, a circunferência, né, do crânio, medir o desenvolvimento do cérebro, tudo isso é muito importante na gestação. Mas a gente tem outros temas dentro do projeto também. E um que a gente está começando a trabalhar agora são exames de mama. Então, muitas mulheres que aparentemente têm risco de terem câncer de mama são levadas a fazer ressonâncias magnéticas. E a partir da ressonância magnética, o profissional diagnostica, né, dá uma estimativa do risco de câncer. A gente quer algoritmos que ajudem nesse processo, fazendo cálculos mais uniformes, melhor embasados e que possibilitem salvar a vida dessas mulheres que podem estar expostas a um risco.